para discutir e trocar experiências sobre museus criativos. Entre os dias 22 e 28 de setembro, vai ser realizada a primeira primavera dos museus. E o guia com a programação já pode ser conferido na página do Instituto Brasileiro de Museus. A gente conversa agora com a repórter Priscila Machado, que tem os detalhes. Boa noite, Priscila. Boa noite, Renata. 389 cidades participam da Primavera dos Museus e a programação pode ser consultada por esse guia online, por cidade, por região do país ou por instituição. Quem tem os detalhes e está ao meu lado é o presidente do IBRAM, Ângelo Osvaldo. Que tipo de atividades estão previstas durante essa programação da Primavera dos Museus? As mais variadas ações vão acontecer nos museus participantes. Nós vamos ter mais uma vez o Campo Museológico Brasileiro em intenso trabalho, abrindo as portas dos museus para acolher a comunidade nessa celebração da primavera. É um momento de intensa movimentação na metade do segundo semestre, assim como aconteceu em maio, na metade do primeiro semestre, com a Semana Nacional de Museus. E o tema desse ano é museus criativos. O que que vocês querem trazendo esse tema? Nós queremos exatamente provocar, instigar, fazer com que os museus sejam efetivamente criativos e estejam sempre buscando a inovação, a transformação, a mudança, a ruptura de padrões. O museu tem que ser dinâmico. O museu não é apenas um depósito de peças, de objetos, de obras. Na verdade, ele é um centro efervescente de cultura e um museu criativo, ele está sempre buscando uma maneira nova de atrair público e de interessar cada vez mais os visitantes. E o que esse guia online traz de informação para quem quiser visitar os museus nesse período da Primavera dos Museus? Pelo guia online, o visitante já vai conhecer todo esse universo que está ali à sua espera. Ele vai perceber as dicas mais importantes para fazer uma visitação bem detalhada, para conhecer em profundidade toda a riqueza que o museu oferece a ele. E se o museu é criativo, o espectador, o visitante, o participante tem que ser criativo também, buscando o melhor para sair enriquecido da visita ao museu. Essa já é a oitava edição da Primavera dos Museus. O que até agora esse evento, né, anual já trouxe de avanços para a área cultural do país? Os museus ficam na expectativa da Primavera de Museus, assim como também da Semana Nacional em maio. Eles se preparam, organizam uma programação especial, estão todos atentos e a comunidade também. E nós temos já analisado os resultados, que são muito expressivos, tanto para a dinâmica dos museus, os museus crescem, os museus ficam mais atuantes e participantes, como também para o público. Isso impacta na formação do público, na extensão do público e até na economia das comunidades nas quais os museus estão inseridos, porque o turismo é incentivado, o artesanato também, a gastronomia, há uma série de fatores que acabam articuladamente com a movimentação dos museus, produzindo também resultados muito positivos para as cidades. Muito obrigada. Esta edição da Primavera dos Museus é realizada de 22 a 28 de setembro. Renata.